Corpo de Bombeiros, logo pela manhã, trabalha mais uma vez atendendo vítima de acidente de trânsito. Mais um registrado na cidade de Rolim de Moura. Esse foi na Presidente Médici com a Rua H, no bairro Cidade Alta. Segundo informações do motorista do veículo, ele seguia pela Presidente Médici numa velocidade de aproximadamente 60 km por hora, quando foi surpreendido pelo motociclista que seguia na Rua H. Segundo informações de algumas testemunhas e também do próprio condutor do veículo, o motociclista estava em alta velocidade. O acidente foi muito rápido, os veículos ficaram numa distância considerável. A unidade de pronto atendimento foi chamada e encaminhou o motociclista para a UPA de Rolim de Moura. Segundo informações, ele está com suspeita de fratura no braço e também na perna. O motorista do veículo, William Oliveira, disse que essa é a primeira vez que ele se envolve em acidente de trânsito aqui na cidade de Rolim de Moura. Sem a velocidade, esse aqui estava muito correndo, chegou a bater em mim. Aí consegui segurar um pouco o controle do carro, veio aqui, quase encapotou, aí joguei um pouco no meu corpo. O carro tá nessa situação aqui, tá aí, ó, vocês estão vendo. Você nunca se envolveu em acidente antes? Não, primeira vez. Foi um susto isso aí, né? A gente anda certinho, né? Esse Rolim de Moura é cheio de acidente, então faz nossa parte, né? Andar bem devagarzinho, habilitado certinho, documento tudo em dia. Você tava sozinho no veículo? Tava, minha esposa tá na clínica da mulher. Só vim buscar uma comida. Falei até que quando cheguei aqui você tava pálido, assim, foi um susto muito. Foi, exatamente, né? Se não for Deus exatamente pra me salvar todo dia, vai ser quem, né? Você disse que ligou pra sua mãe no momento, assim que aconteceu. É, liguei pra minha esposa primeiro, pra falar pra ela, aí depois liguei pra minha mãe. Ele tava sozinho na motocicleta? Exatamente, sozinho, só ele. E tava correndo mesmo, que a poeirona foi assim, vim, não tem segurado no freio ainda, mesmo assim, não adiantou nada. Chapou em minha bagaceira que tá aí, ó. Estado tá do carro. Seu Dionísio é morador também da região. Seu Dionísio, o motociclista foi para o hospital ainda meio inconsciente e essa é a primeira vez que o senhor vê um acidente aqui na esquina da sua casa, mas é com frequência que acontece, né? O que o senhor acha que pode estar acontecendo aqui no local? É, eu acho que foi o motorista vindo de lá, a moto aqui, passou direto, aconteceu, bateu direto. O que o senhor acha desse cruzamento aqui, seu Dionísio? Só que eu acho que esse cruzamento tem que trocar essas placas, né? É rua preferência direto, né? Porque só essa rua que tem a preferência para, né? A placa. Então eu acho que devia mudar essa rua aí, direto, né? Igual as outras, né? Direto. Porque é difícil um cara ir lá parar, né? Não é o, é o primeiro acidente, mas pode acontecer mais, né? Esse é o primeiro que o senhor vê, eu vi, né? Que eu vi, mas aqui já aconteceu um que bateu no muro aqui também, arrancou até a tela lá já do a grade. Já me contaram que foi feito também. Tem medo, né? Dá medo. De tardezinho, nós nem senta aqui no muro, não. Calçar aqui por causa disso. O senhor acredita que se trocasse a sinalização iria diminuir o fluxo de acidente e de movimentação com tanta velocidade aqui? Eu acho que ia diminuir. Ou fazer dois quebra-mola, né? Fazer um ali, outro ali, né? Porque tá espaço a alta velocidade aqui. A tardezinha, muita moto, passa muito correndo, né? O pessoal vem do serviço, né? Então é muito, muito movimento aqui. Essa é a fala de um dos moradores aqui do local e a maioria deles que estão aqui presentes testemunharam também o momento do acidente e estão questionando mesmo por que que a sinalização está invertida. Essa é a visão dos moradores. Agora acaba de chegar também a perícia aqui no local e a gente vai acompanhando as informações até para trazer a atualização do estado de saúde da vítima. Com imagens de Gustavo Henrique, Gislaine Lima para o jornalismo da SIC TV.